3, 2, 1! Móveis Ocupa. No CCBB de Brasília. Móveis e CCBB. Para tudo. Dia 22. É o Fábio. Produção de festivais. Fenomenal. Móveis Convida. Dia 23. A Coruja vai estar lá. Sound Design. Fora de série. Dia 25. Que alegria. Beto Mejia. Uhul! Lançamento do meu disco. Um abraço. Em Brasília, CCBB Brasília. Eterno nessa Brasília. Eterno, eterno, eterno nessa Brasília.